festa é quase. Tá, despacha, a Dona Maria está a chegar e já sabes que ela não espera. Mas não espera, não. Olha, se queres ver que leva à escola, havia-te, menina. Chego tarde à praça, a tua avó deita-me o fogo. Ora, vês como tu bebeste o leite num instante? Pois é, claro, basta a fidalga aparecer e tu muda a figura. Olha agora como tu te mexes. Sempre na brincadeira, menina. Eu já estou branca. E não te esqueces de nada? Como eu lembro, não me esqueci. Nada, com certeza. Ah, é verdade. A flor foi o meu pai. Olha lá. Quem é que te fez esses laços? Foi João. Eu logo vi. Vem cá. Ai, Júlio, eu tenho tanto medo de cantar logo à noite. Sim. Sabes, cantar aqui para a gente é uma coisa agora em público, é de responsabilidade, não é? É, não é. Aguenta-te o final e o bocado trato do resto. Ai, Júlio, que se eu agrado. Canta como eu te disse que agradas, com certeza. Olha assim. Fado é sorte. E do berço até à morte, ninguém fala. Por mais forte ao destino que Deus dá. Tens razão. Bom dia. Olá. Belo. Pois já só podes arranjar para logo. Ai, comigo nunca falha. Temos lá um fotógrafo e um redator do século. Tenho cá a ideia que a rapariga se faz uma grande artista. Dá uma ideia. A mim não se badava de a contratar. Contratar? E o dinheirinho? O dinheirinho? Um homem superior não liga estas porcarias, homem. Era a crédito como os outros. Enchei um copo de 3 de salito, faz favor. Para que é que eu sou empresário? Crédito? Então esses 3 de salito. Há hoje não se fia. Mas então não bebo. Ah, não bebes, não. Não bebo. Bom dia, Sr. Joaquim. Olê. Bom dia. Olê. Está a baixar o preço ao vinho? Está a baixar. Tu és doida, rapariga. Ainda ontem estava no prego de cima. Olha, graciosa. Logo à noite lá estamos, hã? Ai, nem me falo nisso. A que se me apanho livre desta não é a filha da minha mãe que apanhou tão cedo metida noutra. Lérias, rapariga, lérias. Tão certo como eu ser o Chico Fadista, que vai nascer esta noite da maior cantadeira de Portugal. Ah, credo, senhor Chico, esteja claro que até me pode dar azar. Olha, nem dormiu com um susto. Diz que passou a noite a rezar a mãe para que a ajudasse lá do céu. E olha que rezavas a uma infeliz, que foi o maior coração e a melhor garganta que a Alfama conheceu em muitos anos. Mas não tenhas medo. Assim eu tivesse tão certo à taluda de Natal como aquilo vai ser um sucesso, que esmaga a canalha. E digo-te eu. E era garota, andava na escola e já sabia o que era o fado. Não é, há quem possa ir fora disso. Uma aluna do mestre dos mestres tem por força que ser da ronda. Tem cautela com a língua para a espada. Vê lá a sua arrombada, és tu. E mais depressa do que julgas. Credo, devia ser bonito. Espalhava-se para aí o veneno e nem os gatos escapavam cá no bairro. É isso, a fadista, uma cana. Com a espada anda a tentar, mas qualquer dia quinas. Ai, quinas, quinas. Deixa lá morder-se de inveja, toda a gente sabe onde dói, não é? Bem, rapaziada, boa à vida. Até logo. Até logo, se os quiser. Até logo, até logo. Anda, Luizinha. Bom dia. Bom dia. O que tens para a Marina? Eu estou lixado, rapariga. Ai, nem me falo nisso, pai Damião. Estás cheinha de medo. Olha o valentão. Eu nem quero pensar no que vai acontecer logo à noite. Não te apliga, rapariga. Tu vais agradar. Cantas bem? Que Deus o ouça. Até lá, se as quiser. Até lá. Ó, Vigrinhas, dá cá o bruto. Vai buscar as cordas que se encomendaram ontem à tarde. Olha, Júlio, eu não tenho nada com a tua vida, mas sou teu amigo. Andei na escola com o teu pai, que Deus age, quase que te vi nascer. Ando há uns dias para te fazer uma pergunta. Se não quiser responder, não respondes. Então porquê que não devia responder, pai Damião? Sei lá. As palavras às vezes custam mais do que as ações. Tens na tua ideia vir a casar com a Ana Maria? Tens ou não tens? Eu cá tenho, sim, senhor. E achas que isto de levar a cantar para os retiros é acertado? Oh, pai Damião, olha que é só esta noite. Não sei, mas no rir e no chorar, o mal está no começar. Não vais tu e mais ela fazerem do fado uma negociata como os outros? Que ideia, não penso nisso. Ah,
rosa. Então estas horas é que chegas, meu carrico. Não se zangue. Ah. É que toda a gente queria dar uma palavrinha por causa de logo à noite. Hoje à noite é que é o grande dia. E só que vocês não me falassem isso. Estou aqui que parece que nem respiro. Não te atrapalhes, rapariga. Tudo vai decorrer bem, se Deus quiser. Ó, tiazinha, é como se essas rosas do teu caso. Pois é, como te digo. Faz o que eu faço com as cubos. Enquanto as não embis, não descanso. Mas comparação. O que é preciso é embis na mercadoria. Tanto faz de trato de cubos como de cantigas. Se o Júlio ouvisse. Oh. É verdade, mãe Rosa. É. Não se esqueça dos laços para a unhazinha para logo à noite. Já cá faltam os laços. Parece que a miúda é tua filha. E é quase. É tão minha filha como eu sou filha do bairro. Filha? Tu és uma relação que nos apareceu lá no bairro no dia das Ares. Porque está com essas coisas. Toda a gente sabe que é só da boca para fora. Então, quando a minha mãezinha fechou os olhos. E eu fiquei sozinha no mundo. Não foi na sua casa, na da senhora Augusta, ao pé das duas, que eu cresci e me tive mulher. E sabes porquê? É porque disparaste até duas velhas que podem fazer. E agora deixa de conversa e tira-se a ventala. Pega, que é para a tua mãe. Oh, mãe, olha. Como é de agradecer tudo o que faz por mim. Cantando, como sabes cantar, para dar alegria ao Júlio. E agora vai-te embora, que não me faço chorar. Tu não ouves? Vai-te embora, rapariga, vai-te embora! Mas nem. Bem, vamos lá ver qual é que a rapariga sou eu. Aguenta-se bem, quem já não se aguenta sou eu. Olá. Ainda não vieram? Não. E olha quem acabou de ver, está logo a nossa vez. Nossa vez? Mas você também canta? Quem está a cantar agora? É o Carlos Ramos. Bom. Lá estão os homens, São Chico. Oh, que enfim. Muito boa noite, cavalheiro. Boa noite. Estava a ver que não chegavam a tempo. Que chegámos tarde. Não chegaram tarde, mas também não chegaram cedo. Mas enfim, chegaram. Ora, Vossa Excelência tem a bondade por aqui, sim? Nem só o tempo domina nosso viver, nossa vida. Quanta vez o que nos mina são os desgostos da vida. Quanta vez o que nos mina são os desgostos da vida. Acha melhor fazer boneco? Boneco? Quando estiver no estrado, não lhe parece? Oh, está visto. O senhor há de mudar os elementozinhos para a notícia. Ah, os elementozinhos? Com certeza mente. Não mente. Com certeza só. Dá-me licença que eu vou agir. Que a memória da tua mãe seja a tua grande inspiradora. E as senhoras... Meus senhores, a grande fadista Maria do Rosário, que todos conheceram, e eu também, e que está ali encaixilhada naquela parede, não morreu. Isto é, morreu, mas não morreu de todo. Da sua filha, Ana Maria, que todos conhecem, e eu também, e que lhe vai seguir muito honradamente as pisadas. E para que todos possam ouvir, e eu também, a sua maviosa voz, eu peço que estejam todos calados. E tu também. E agora, silêncio. Vai cantar fado. Thank you.
amor fado não terá. Fado a sorte e do berço até à morte. Ninguém foge por mais forte ao destino que Deus dá. No meu fado amargurado, a sina minha bem clara se revelou, pois cantando, seja quem for a minha, na minha voz soluçando, que eu finjo ser quem não sou. Bem pensado, todos temos nosso fado, e quem nasce mal fadado, melhor fado não terá. Fado é sorte, e do berço até à morte, ninguém foge por mais forte, ao destino que Deus dá. Bom seria poder um dia trocar-se o fado por outro fado qualquer, mas a gente já traz o fado marcado e nenhum mais inclemente que este de ser mulher. Bem pensado, todos temos nosso fado, e quem nasce mal fadado, melhor fado não terá. Fado é sorte, e do berço até à morte, ninguém foge por mais forte, ao destino que Deus dá. Pode vir a ser alguém, sim, senhora, se tu queiras. Eu? Talvez se arranje alguma coisa. Não vale a pena. Vocês estão enganados. Eu não a quero cantar pelos retiros. Canto hoje aqui, por ser aqui entre a gente, faz nada. Sei lá, homem, talvez fosse melhor consultar a rapariga. Ai, a conversa. Já disse que não e que não mesmo. Ora, Maria, vem cá, que eu tenho uma surpresa para ti. Eu tenho estado cá a matutar que é preciso pensar no futuro. No futuro de quem? No meu. Isto é, no teu. Quer dizer, no nosso. Não percebo. Nem é preciso perceber. O caso é este. Tu, com a tua voz, e eu com a minha garganta, temos o mundo aqui. Aí? Aqui ou ali, tanto faz. Tu dás as notas e eu transformo-as. Numa palavra, fazemos um contrato e eu lanço-te como grande cantadeira. Oh, senhor Chico, você não está doido? Vai, vai ficar o público. Tu arrebata-lo. E eu arrecado. Não vale a pena insistir. Nem o Júlio vai nisso. O Júlio também vai, filha. Eu trato de tudo. E tu vais ver pérolas, automóveis, o nome deste tamanho nos jornais, vestidos do popolino, a riqueza, a fama, o público, os aplausos. O público. Os aplausos. Os 10%. Isto é só tu queres. Tu queres ou não queres? Eu cá por mim queria, mas... Não digas mais, não digas mais. Eu aceito as tuas condições, contrato fechado. Com licença. Atenção. Muita atenção! Atençãozíssima! O grande empresário Chico Fadista, o criado Vossas Excelências, acabou de contratar solenemente Ana Maria, a próxima futura rainha do retiro. E com esta, me retiro. Senhoras e senhores, muito obrigado.
está. Não, senhor, eu vou já. Júlio, não estejas zangado. Porquê é que havia de estar zangado? Eu pensei que não devia ter resolvido nada sem falar contigo. Mas olha que não fiz por mal. Nem sequer pensei. Foi uma coisa assim de repente. O Chico Fadista pintou-me tudo com coisas tão bonitas. E é que vem essa conversa? Fizeram-me propostas, não é? Era a senhora dizer que sim ou dizer que não. Disseste que sim, pronto, o que é que eu tenho com isso? Porventura, mando em ti, não és livre? Bem, sabes que não. Quem tem o coração preso nunca pode ser livre. Pois olha, que eu julgar para as tuas ações, ninguém havia de dizer. Eu já te expliquei tudo. Já te pedi desculpa, já confessei que fiz mal. E parece que isso serve a alguma coisa? Mas olha lá, Júlio, o que eu fiz foi algum crime ou alguma vergonha? Não. Então para que levas as coisas tanto a peito? Achas então que não tenho razão? Tantos anos a ensinar, fazer de ter gente para quê? Agora seguis o caminho das outras, não é? Tu vê lá como falas. Fala direto, não tenho papas na língua. Eu bem sei o que te devo. Mas olha que pensarmos em obrigações de um para o outro... Nunca pensei faltar às minhas. Mas também não tens tido grande pressa em te lembrares. Ao que há entre nós e já durou 2 anos. Só por milagre é que ainda não descobri toda a gente e ainda me guardam respeito. Estás a falar sem direito nem razão de falar. Que ideias pensas que foram as minhas quando combinei o contrato com o Chico Fadista? Deixar-te, mudar de vida, trocar os amigos velhos por outros? Bem, se vê que não me conheces. Júlio, aconteça o que acontecer. Tenha o futuro que tiver, seja a mulher mais feliz ou mais desgraçada deste mundo. Quero ser feliz ou desgraçada contigo, percebeste? Enquanto me quiseres, acho que tens sempre o mesmo para mim. O nosso destino há de ser um só. Estou aí. Ainda bem, não sou capaz de assumir. Dormes sim, a gente já lá vai. Vamos? Bem pensado, todos temos nosso fado. E quem nasce mal fadado, melhor fado não terá. Olha que já é tarde. Já vamos. Eu não conheço a senhora Marcolina. Então não a deram-me conhecer, não conhece a gente outra coisa. O mestre do Júlio. Esse mesmo. Foi chorar a prima Madalena arrependida. Ó, senhora Rosa, há como são as laranjas. Está lá como são as laranjas. Ah. Anda a três vezes a senhora Rosa. Ai, minha querida da minha alma, então quero ser hoje. Umas laranjinhas. A como são? A 50 escudos, a dúzia, prego. Ai, senhora Rosa, que caro. Caro, uma vez a deixas que é tudo açúcar. Ah, até isto não pode ser por medo. Olha, por sempre assim, aprendi 9.500. Por outra vez não faço abatimento. E o Júlio? Se vissem os olhos dele quando a pequena acabou de cantar. E quando é que eles se casam? Ah, isso não sei. As laranjas são de confiança, não sabe? Não, senhora. Não são? Não são o quê, criatura dele? São de confiança. Não são, são de Setúbal. Ora, estamos por dias. Ah, vem o intruso. Temos mau tempo. Viva. Ó, senhor Chico, venha cá que eu preciso falar consigo. Aquilo de ontem à noite não pode ser. Não pode ser? Não. O Júlio não gostou, estivemos a falar e eu não quero ir contra a vontade dele. Ora, vocês pensam assim, porquê não leram os jornais? Faz alguma coisa. Mas quem pensas tu que eu sou? Isto tem um Chico Fadista se metendo? Não tem ossos, nem espinhas, é limpinho. Vem aqui uma notícia que é mesmo um mimo. Com retrato e tudo. Na primeira página. Opa, opa, no oitavo. Medusa das tangerinas. Olha que estás bem, rapariga. Ai, numa notícia também da Légua da Póvoa. Você não ouviu? A comissão as tangerinas. Quer lá saber disso? Compra ali adiante que é mais barato. Mal criada. Venha ver, tia Joana, venha ver, senhora Marcolina. Quer ver? Então, estás contente? Agora o que é necessário é vir comigo tirar o retrato, que é para o cartão, e depois para a frente é que é o caminho. E o Júlio? Qual Júlio? Nem meio Júlio. Júlio é contratado para te acompanhar e pronto. Senhor Chico, promete-me isso? Promete-me isso sem falta? Palavra de Chico Fadista. Jura? Tu pensas que eu sou alguma farina ou o que é que estás a pensar? Ah. Já te disse. Olá, estou aqui. Voltei mais cedo. A mãe Rosa pediu-me para lhe pôr a mesa. E como também precisava de falar contigo... E aconteceu alguma coisa? Não. Quer dizer, tu não te zangas? Voltamos à conversa de ontem, não? O Chico Fadista tornou a falar-me e insistiu que era para o nosso bem. Tu visse o jornal. E depois? Acho que não devemos deixar escapar esta oportunidade.
Júlio, eu já tirei o cartão de artista. É então assunto arrumado? Não, não sei. Tudo depende de ti. Mas tenho a certeza que se quisesse ajudar-me... Ajudar a quê? A ser alguém. Era para a nossa felicidade. A nossa felicidade não tem nada a ver com isso. Mas que não ouvimos tentar. O que temos a perder? Se aparecer algum contrato mais caro, estamos para ver se nos convém ou não. É assim que eu penso. Agora tu resolves. Está bem, faço-te à vontade. E seja o que Deus quiser. Júlio. Santa Maria. Santa Maria das Dores, Mãe de Deus, se for pecado tocar e cantar o fado, rogai por nós pecadores. Tocar e cantar o fado, rogai por nós pecadores. Vamos lá aos alamares e atenção aos piadinhos. Outra vez? Outra vez, pois então. Não quer ser cantadeira. Namoraria. Em vez da amendoeira guia, vamos encher de alegria esse baile sonhador. Ora então, está a ver? O que é que não cantou assim antes? Ai. Está cansada, não? Ai, eu espero, vamos embora. Oh, noitinha. Oh, sim, não. Vamos lá embora. Canta como deve ser. Olá. Oh, noitinha. Só a noitinha. Olha que graça tem isso. Olha lá, vem, que está a cantar como cantou ontem. Mais comprido noitinha. Lá embora. Olha assim, quer ver, olha. Percebeu? Ah. Só a noitinha. Ora, aí está. Por que é que não cantou assim? Ah. Vamos embora, vamos lá. Outra vez. Só a noitinha. Quando me chega a saudade, me chora. Só uma quadra do rosa e com as voltinhas todas, né? Gostaria mãezinha de cantar para ti somente. Eu gostaria mãezinha para toda a gente, mas tu és tão pobrezinha que canto para toda a gente. Com desespero, mais do que eu ninguém te quis. Amei-te com... Não, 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 não.
Começa outra vez. Está muito alto, Júlio. Quem é o ensaiador? É você ou sou eu? Vamos lá isto. Está bem. Vamos, vamos. Mamãe, te com desespero, mais do que eu, ninguém te quis. Mamãe, te com desespero, mais do que eu. Não. Vamos outra vez. O que foi agora? Eu não sei o que foi. Vamos lá. Está lá, não pensa, vamos lá. Amei-te com desespero, mais do que eu, ninguém te quis. Amei-te com desespero, muito bem. Mais do que eu, ninguém te quis. E agora não quero, vejo as figuras que fiz. E agora que não quero, vejo as figuras que fiz. Cantei melhor o fado da moraria. Na noite cantei melhor o fado da moraria. O sopro de uma saudade vinha beijar-me ora ora. O sopro de uma saudade vinha beijar-me ora ora. Ficar mais à vontade, mandei a saudade embora. Para ficar mais à vontade, mandei a saudade embora. Quando regressou ao ninho, ele que mal sabia. Quando regressou ao ninho, ele que mal sabia. Vinha assobiar baixinho o fado da moraria. Vinha assobiar baixinho o fado da moraria. Bravo! Bravíssimo, Ana Maria! Bravíssimo, bravíssimo! Isso é que é cantar o fado, mais é paisagem, é conversa. Obrigada. Que dizem isto, amigo Moraes? Não diz nada, é claro, não tem nada que dizer, não há palavra. Eu já vi tudo. E agora vamos às apresentaçõezinhas. Que tem um nobre amigo, a nova cantadeira Ana Maria, a mais recente futura glória da canção nacional. Eu sou de Moraes, o maior empresário do mundo e arredores. Muito prazer. Tenho muito prazer. Canta de uma forma verdadeiramente extraordinária. Íssima, íssima, Sr. Moraes, diga extraordinaríssima, que não lhe faz favor nenhum. Mas não há dúvida. O amigo não exagerou nada naquilo que me disse. Em conclusão, o Sr. Moraes está interessado? Naturalmente que estou interessado. Eu acho mesmo que posso arranjar um número de muito sucesso. O Sr. Chico não nos tinha falado no teatro. Não tinha falado, mas fala agora. Mas era só para cantar nos retiros e eu não sabia. Eu não sabia. Ninguém sabia. E agora sabemos todos, lá está. Garanto-te, rapariga, o teu futuro está no teatro. Vai ser um tiro. Um autêntico tirão. Mas... Qual mas, nem meio mas? Aqui onde vês, o Sr. Sousa Moraes é empresário há uma data de anos e nas principais cidades do mundo. Só em Paris teve 40 anos. Em Nova York 30. Na Bélgica, 50. Para, homem, para. Olha que daqui a pouco, ainda o meu avô não tinha nascido e já não era empresário. A verdade é que tenho passado muito tempo no estrangeiro. Até se nota na minha maneira de falar. É um tanto esquisita, não lhe parece? Qual história? O meu amigo até é um homem de boas falas. Tenho a certeza que vai agradar muito do teatro. E também estou seguro que vamos compreender-nos muito bem os dois. Os dois não, os três, porque eu também tenho uns direitozinhos.
Não é que eu seja em terceira, é claro, mas enfim, o que é justo, é justo. Está claro. Bom, dentro de uns dias passam pelo meu escritório para assinar o contrato. Ótimo. Bem, nesse caso. Parece que a ideia do contrato não agradou muito ao seu guitarrista. Não diga isso, que ideia, não. O senhor até ficou contentíssimo, comovidíssimo. O importante é isto. Eu contrato aqui esta senhora para o meu teatro. Os acompanhadores é lá com ela. Terá que ser o Júlio. Seja então o Júlio, é bem diferente. Boa noite. Boa noite. E lá os espero na próxima semana. Não faltamos. Hein? Quem é que tinha razão? Quem é que tem lume no olho? Ainda tinha de ver o casaco de peles e com uma coleira de brilhantes ao pescoço, linda. E eu, pendurado num charuto aí de 1,5 metros, pelo menos. Olha, o parente que a gente arranjou é que já tem mais de 1,5 metros, com certeza. Cuidado! É bonito, não é? Volto das costas e pronto. Fizeste uma linda figura diante daquele senhor. E o que é que isso me interessa? Mas interessa-me a mim? Faça-me um proveito. Ah, e há de fazer-me? Estou disposta a perder o meu futuro por causa do teu feitinho. Combinamos a assinar o contrato para a semana e assina-se mesmo. Estás convencida? Não vejo razão para tanto vocatória. A mim não me interessam as propostas de tal senhor Moraes ou o que é. Olha, se não te interessa, não venhas, nem é preciso. Não fales assim ao Júlio, ele é tão bom. Deixa-me estou farta de bondades. Ana Maria. Está a dizer que não mais vai-te embora. Para que tratas assim a miúda? Ela fez-te algum mal? Fizesse, não fizesse, não estou com a miúda. Como está a menina? A Luizinha salva-se, mas nunca mais poderá andar. Entre, Sr. Chico, entre. Como é essa saúde? Cá vamos andando. E a Ana Maria? Ai, Sr. Chico, deixe-me cá. A rapariga até que corta o coração. Não come, não dorme. A gente fala para ela, parece que não ouve. Olha, uma desgraça. Eu também tive muita pena. Só horas do diabo, Sr. Augusto. Ana Maria parece que ainda sente-o mais que a própria avó da pequena. Coitadinha, ela era muito amiga da Luizinha. Amiga? Se fosse mãe dela, não lhe tinha mais apego. A miúda também, não havia senão a ela e ao Júlio. Olha, eu até ando assustada, sabe? Não faz outra coisa senão chorar e correr para o hospital. Olha, a vida dela é isto. O que lhe pode fazer mal, senhor? A noite passada ainda eu disse cá para mim. Isto não acaba bem, Augusto. A rapariga ainda faz uma asneira. Se ela começasse a trabalhar, distraía-se. Eu até vinha cá ver se resolvia assinar o contrato. Tinha-se combinado para hoje. Ai, nem penso uma coisa dessas. Ela já não quer cantar. Diz que se não fosse o fado, nada disto tinha acontecido. Ela disse isso. E se eu lhe falasse? Cá por mim há tempo perdido. Mas se quiser, falo. Ah, quero, quero. Quer falar é que a gente entende. Olá, então como vai essa bizarria? Boa tarde. Eu vim cá por causa daquilo, do, sabes, do contrato. Já combinei tudo com os dois Moraes. Não, Sr. Chico. Eu nunca mais canto. Essa agora? Então arranjas-te um contrato daquele e tu dizes-me... É o que eu lhe digo, eu nunca mais canto. Sr. Augusto, se aparecer a Júlia perguntar por mim, eu fui ao hospital. Vai descansando. Adeus, Sr. Chico, e muito obrigada por tudo. Mas ouve lá, criatura de Deus, que demora se te meteu na cabeça. Aquele vizinho está amarrado a uma cama, percebe? Tem 8 anos e nunca mais pode andar até ao fim da sua vida. E a culpada fui eu. Eu, a minha vaidade, o fado e a sina que Deus me deu. Mas agora acabou-se. Eu nunca mais canto. Eu não lhe dizia, não consegue nada. A não ser... A não ser o quê? Que o Júlio lhe falasse. Era o que eu estava a pensar. Mas o Júlio não se mete nisso. Não, veremos. Até mais vezes, Sra. Augusta, e muito agradecidíssimo pelo conselho. Thank you.
lugar para mais um? Com boa vontade, sempre se faz um jeitinho. É precisamente um jeitinho que eu necessito. Ó, Júlio, tu sabes como eu sou com os meus negócios. Homem sério. Frício. Agradecido. Bem, homem sério, como ia dizendo, mas sentimental e desinteressado. E agora, posto este prefácio, entremos na matéria. Ó, Júlio, a Ana Maria não é feliz. E que sabes tu da felicidade dos outros? Evidentissimamente que não sei, mas sei não menos evidentissimamente que a Ana Maria tem que ser subtraída ao seu desgosto. E foi essa subtração que a te trouxe? Não, pai da meu, agora estou a falar sério, isto não pode ser. Não pode ser o quê? Tu falar sério? Parece mentira, mas é verdade. A dor de Ana Maria, tu como cá dentro. Mas afinal, o que é que o senhor quer? Eu cá para mim não quero nada. Mas acho que é preciso ajudar a Ana Maria a esquecer o desgosto da Luizinha. Como? O teatro. Mas o contrato não é nada mau. Ana Maria não quer cantar meio de peça. Pois faz muito mal. A sinfonia não me interessa. Olha, Júlio, tu sabes muito bem quais são as minhas ideias e o que te disse. Mas agora, acho que devias fazer o que o Chico te pede. A Ana Maria não aguenta por muito tempo a tristeza em que anda. E se a vossa sina for boa, boa há de ser. Oh, estou parvo. E ao pai da minha que me pede uma coisa dessas. Pois está visto. E tenho carradíssimas de razão. É que a falaram-me. Ora, o contrato termina hoje. E o melhor é irmos ao hospital porque a Ana Maria está lá. Compreende? Pois esteja. Vizinha, que vai isso, vai melhor. O pai do outro, Júlio. Bravo, e o que é que o doutor disse? Esse pai semana já passou para casa. É, não é, senhor? Isto é que vai ser uma festança. Eu trago uma coisa muito bonita para ti. Queres ver, hein? Ou vais ver? Não vais ver. Está a ver uma coisa. Ai, que lindo, vês? Claro que, gosta dela. Ana Maria, vem cá. Ai, pois gosto, é que não gosta de uma boneca deste tamanho que tão linda. Eu queria falar contigo por causa do contrato. Deste a tua palavra e é preciso dar uma resposta. Já todos sabem a minha resposta. O fado foi a causa desta desgraça e eu não quero tornar a cantar. Mas o teu desgosto não adianta nada. Nem atrasa. Talvez atrase. Já pensaste que algum dia podemos precisar de dinheiro para curar a Luizinha? Que dizes, Júlio? Pois acreditas? Talvez, quem sabe. Também é preciso pensar em ti. Basta tristezas. Mas tu não me querias. Tudo isto aconteceu por tu não quereres. Ei, tens. A culpa não foi tua nem minha. É dos dois. E do nosso mau gênio. Mas agora nunca mais nos devemos zangar, não, juro. Oh, Ana Maria! Eu me dava para trabalhar no teatro. Porquê? Gostavas que eu fosse? Ah, não, que não gostava. E depois ia ver aquelas meninas com as penas na cabeça. Vais, não vais? Vai sim, Luizinha. Ana Maria vai trabalhar para o teatro. Onde é que assino? Aqui na primeira linha. Pronto. E que tenha sido em boa hora. Meu querido amigo, quero eu ser o primeiro a felicitá-lo. Acaba de contratar uma grande artista. Ríssima. Onde é que Ríssima. Eu assino? Diga grandíssima que não lhe faz favor nenhum. E é verdade. Onde é que eu assino? Não, agora não. O contrato dos acompanhadores em qualquer outro momento. Bem, não é preciso mais nada? Sim, eu gostaria que o autor e os ensaiadores da peça ouvissem cantar amanhã, digamos, aí se vamos ver... Às 5 horas da tarde, convém? Às 5 horas estamos lá. Muito bem. Vamos embora. Muito boa tarde. Muito obrigada. Boa tarde. Boa tarde. Meu amigo, mais uma vez, eu fui àquele. Íssimo. Íssimo e não lhe fazemos favor nenhum. Obrigado. Até amanhã às 5 horas. Às 5 horas. Vem um bocadinho mais cedo. Fora, fora, basta! Não presta, não vale! Ah, por fim já chegaram, como está? Então, o nosso amiguíssimo. Não pode vir, esteve a tratar do negócio. Ah, quero apresentar-lhe. Esta é a senhora que eu contratei para a peça. Os autores. Minha senhora, muito prazer. E agora tem a vontade de subir ao palco? Por aqui. Thank you.
Eu sempre quero ver qual é a sua nova descoberta. Você é pior que o Cristóvão Colombo. Muito pior. Ele se contentou sem descobrir uma América. E aqui ao nosso amigo Sousa Moraes não há Américas que lhe cheguem. Ah, que exagero. As outras foram simples reconhecimentos. Esta é uma autêntica conquista. Para si? Não, que ideia para o teatro. Temos que pensar na maneira de a apresentar. Ah, já pensei. Um cenário típico com muito sabor à Alfama. Depois já veremos. Não diga mais. Eu já vi tudo. Queres cantar? Talvez aquele estado mais alegre. Está bem. Talvez por muito amar a liberdade invejo a vida livre dos pardais, mas prende-me em teus braços sem piedade e juro da prisão não sair mais. Não posso ouvir o fado sem vibrar e não domino em mim a febre de o cantar. Mas dá-me um beijo teu e fremente, verás que fico assim, calada eternamente. Adoro a luz do sol que me alumia, por graça e singular mercê de Deus. Mas fecha-me num quarto noite e dia, que eu troco a luz do sol pelos olhos teus. Não posso ouvir o fado sem vibrar e não domino em mim a febre de o cantar. Mas dá-me um beijo teu e fermente, verás que fico assim, calada eternamente. Baixinho, aqui para nós muito em segredo, eu sempre fui medrosa, até mais não. Mas para que sejas meu não tenho medo, nem mesmo de perder a salvação. Não posso ouvir o fado sem vibrar e não domino em mim a febre de o cantar. Mas dá-me um beijo teu e fremente, verás que fico assim, calada eternamente. Mas dá-me um beijo teu e fremente, verás que fico assim, calada eternamente. Então que tal? Eu faço minhas as palavras deste senhor. Meus queridos amigos, meus queridos fregueses, o freguês é um amigo. Ora, eu uni-vos, senhor, uni-vos a todos aqui, juntei-os aqui, para lhes falar de um caso muito grave. É o caso da Luizinha. Todos nós conhecemos, todos nós lastimamos. Para nós que continuamos a ser a fina flor da Alfama, não podemos deixar ficar mal o nosso bairro e temos que mostrar a todos que somos e continuamos sempre a ser coletivamente irmãos. Ora, eu vejo uma rapaziada que me, como é que se diz, integrou-me propriamente no lugar de presidente de uma subscrição para comprar para essa pobre menina uma cadeirinha de rodas, visto que ela não pode andar mais. Em toda a sua vida não poderá andar mais. Tenho a certeza que não me dizem que não. E eu, apesar das dificuldades do negócio, apesar de alguns caloteiros que eu conheço para aí, eu abro a subscrição com 50 escudos. Espero. Eu não sei. Senhor, é bonito. É bonito e é dinheiro. Você quanto é que dá? Com 50 como tu e não exploro ninguém. Obrigado. Estou. Com isso, Luizinha. Já não tenho fome. Vá lá, só mais este e mais nada. Já depois não tem aqui. Vá lá, das cadeiras a boca. Eu empurro lá para baixo. Deixe comer. Não ouviste o que diz a senhora enfermeira? Se não comes, não melhoras e depois não vais para casa.
Ai, se eu não tenho em casa, não me farto de correr. Agora até parece que não tenho pernas. Olha, nem o sinto. Pronto, mas o quê? É a subscrição, corre bem? Bem, então. Quanto é que ainda falta? A rapaziada portou-se na altura. Qualquer dia chega-se à conta. Sim. Achas que está melhor agora? Está bem. Somente quando for a ser, tens de estar um pouco mais de alma, especialmente na parte final, hein? O resto está bem. Ô, seu Jaquim, estou bem. Toma lá 5 escudos para a cadeirinha e deita aí um copo de fecho. 23. Olha, não encha. Não quero vir. Dou 5.800. Muito obrigado. Deixa lá um copo de fecho para mim. É para beber ou é para a cadeirinha? É para beber mesmo, ao mestre. Me alguém me dá alguma coisa. Vamos então combinar aquilo, Júlio. Nina, vamos ao samba. Olha, o melhor é ir diretamente ao hospital para a mãe Rosa não ficar à espera. Eu vou comprar aquilo e depois vou para casa. Está bem. Diz à rapaziada que chegamos aí por volta das 5 horas. E mandem para o Linguinhas de Sentinela no arco, é? Está bem. Bem, até logo. Até logo. Como presidente da comissão da cadeirinha, eu vejo-me forçado a dizer algumas palavras para explicar o motivo, o desejo, a boa vontade. Todos nós concorremos para a compra da cadeirinha. Hoje temos a grande alegria, a grande alegria. Pronto, Joaquim, vamos embora. Vai ter uma surpresa. Luzinha! Ana Maria! Oi, Joaquim. Então o que é isso? Tu, no ovo do mar. Queres ver uma coisa, Luzinha? Gostas, Luizinha? Gosto, eu gosto. Olha que aquela conga foi o Lindrinho esqueci já não precisa. Mas o pai Damião é que deu a madeira. Obrigada, Lindrinhas. Obrigada, o pai Damião. E agora vamos ver a prenda da Ana Maria. Ai, uma tufinha. Quantas? E toca mesmo. Claro que toca, porque é que não havia de tocar? Vamos, sim, então. Vamos, senhora. Que é? Criação da Nova Cantadeira, que se estreia hoje no Teatro de Creio. És tu, Ana Maria? Sou. É o fato que eu comecei no teatro logo à noite e vou cantar para ti. Fado, tu dado, tão magoado.
quem te fez louvado, não sei quem é. Só sei que ouvi-te um dia e chorei, que ao encontrar-te encontrei na voz do amor. Só sei que ouvi-te um dia e chorei, que ao encontrar-te encontrei na voz do amor português. A vida conduída se eu vou cantar a vida, vais-me falar onde estás, quando o ar canta em nós, na voz do fado e sua voz, da minha vida a chorar. E a só quando o ar canta em nós, na voz do fado e sua voz, da minha vida a chorar. Meu sonho tão risonho que eu suponho, nem sonho. De novo ao fado e sofrer, porque sofrer é viver, e eu vivo e sofro a cantar. Volver de novo ao fado e sofrer, porque sofrer é viver. Diz a isto. Tivemos um chamado grandíssimo sucesso. Tinha a certeza de que a nossa Ana Maria havia de agradar. Ai, eu cá estou assim, mexerando é ali na batata. E já tenho outra coisinha preparada, que sinto a coisa. Mas olha, você é insaciável. Dá uma licencinha, por favor. Sim, faço. Agradecido, sim? Yeah. Meu caro colega, não acha melhor combinar-se o que devemos escrever? Ah, pois claro, como de costume. E o que vamos nós dizer na escrita? Bem, bem, isto é, o meu amigo compreende. No entanto, ou talvez por isso mesmo, está seguindo o meu raciocínio, não é verdade? Ah, mas com certeza, meu caro colega põe o facto com uma clareza e concessão impressionante. Está então de acordo comigo? Plenamente. Pela minha parte, vou dizer que... é claro, mais ou menos. Compreendo, bem, compreendo. Claro, o público aplaude, portanto gosta. Ora, o nosso dever é ser superior ao público, contrário à nossa posição de crítico. Tornava-se crítico, mas a nobreza da nossa situação de orientadores e corruptíveis impõe-nos uma estrutura perfeita e íntegra. Muito bem, disse muito bem, estrutura. No entanto, há que reparar uma coisa. O que é? Sousa Moraes é um bom cliente, dá bons anúncios. O pior é que vão atribuir a isso os nossos aplausos. Triste sacerdócio nosso, prezado colega. Triste sacerdócio. Tem razão. Vamos ver o cafezinho. Um garoto claro. Está-se lá grande vedete? Oh, senhor Moraes, não diga isso. Não sei o que eu digo, minha querida amiga. É o público. Maravilhoso.
Dá-me licença que lhe apresente o Marquês da Ponte Nova, da Manuela de Silveira, aqui o Dr. Gil de Noronha e o Conde de Paialvo. Quero felicitá-la. Você foi simplesmente assombrosa. É o termo. Assombrosa. Um verdadeiro triunfo. São todos muito bons para mim, mas eu estava tão nervosa, tão cheia de medo, até penso que cantei mal. Não, não. É uma surpreendente revelação. É o termo, é o termo. Revelação. Muito obrigada. Preparei uma pequena festa em sua honra, em minha casa. Uma coisa íntima. Apenas para meia dúzia de íntimos. Oh, que pena, não posso. Diga que não vai. Sem você, a festa não tem razão de ser. Seria deplorável. É o termo, deplorável. Eu tenho realmente muita pena, mas... Não diga que nos vai pegar agora esta partida. Tenho tudo preparado. Mas eu não sabia. Oh, estas raparigas novas e bonitas. Não é o que o senhor pensa. É muito diferente. Tenho a amiguinha entregada que não vê outra coisa no mundo senão a mim. Vou-lhe dar algumas destas flores. As suas são tão lindas. Muito obrigada. Não se zangue que lhes leve, pois não. Leve-as. Leve-as todas, todas. Porque sofrer a viver... Epá, isto é que é tentar o fado. Assim até dá vontade de trabalhar. A rapariga é filha da Maria do Rosário, o que é que esperavas? Ora, filha, dá tempo ao tempo. Espera-te pela volta. O que ouviste dizer que o primeiro milho é para os pardais. E passando a novidade é que eu quero ver como é. Ora, filha, amizade, temos este anjinho. Se calhar a promisar pequenas de flores e de presentes, não? Sim, que deu bolseiro e o casaco de peles. Olha quem, Sousa Moraes, que não dá ponto sem nó. Mas ele não estava com a Dona Elvira. Estava, está. Mas isso que tem? Está com a Dona Elvira, está com esta, está com todas na potência. Tem dinheiro. Olha que se calhar são mais as vozes que as nozes. Então que figura faz o rapaz dela no meio disto tudo? Quem? O júri da guitarra? Esse, minha filha, o está seguindo tudo então, governa. Vamos, vamos, vamos. Anúncios, percebeste? Anúncios. Não lhe fizessem eles a propaganda que lhe fazem, eu queria ver. Também não é só propaganda. Não cantasse ela bem, que haviam de servir de muitos anúncios. Cantar bem aquilo? Miá, querias tu dizer? É de mitota. Faz os olhinhos doces, sacode a juba e os parvalhões de espanhóis a falar babam. Mais vale cair em graça do que ser engraçado. Ora, aí está. Ana Maria vai proceder à distribuição dos prémios às rainhas de Lisboa. Antes, porém, de o fazer, vai cantar para vossas excelências, minhas senhoras e meus senhores, o fado A Saudade. No.
não te invejo, só conquista, porque o meu é mais fadista, é o fado da saudade. Atenção, senhoras e senhores, vamos agora proceder à distribuição dos prémios. Aproximem-se do espaço. Ana Maria, deixe-me apresentar-lhe a Lisboa Eterna, a Rete Mendes Ventura. Parabéns. Maria José Frasomar, a Lisboa Primitiva. Hortense Ferreira Maia, a Rainha Brigandina. E Maria Laura Fernandes Costa, a Rainha Pombalina. Vamos ver só os amores, hein? Quero ser o primeiro a felicitá-la, minha querida amiga. Esta noite cantou melhor que nunca. Não estou de acordo consigo. Por quê? Eu já não sei cantar o fado, perdi a alma. Que ideia. Faz hoje um ano que se estreou e o público ainda não deu por isso. Triunfou em absoluto, Ana Maria. É possível. Não duvide. E no fundo, talvez não tenha um amigo sincero. Nem um só. Desculpe. Tenho assim, Manuel. Sabe perfeitamente o que sinto. Tínhamos combinado não falar mais nisso. E não falarei. Por agora vim trazer esta pequena lembrança pela noite de hoje. Ai, que lindos, Manuel. Muito obrigada, mas não precisava estar a incomodar-se comigo. E ao mesmo tempo lembrar-lhe uma vez mais que seria conveniente mudar de casa. Outro bairro. Outro ambiente. O artista pertence ao público, não apenas no palco. Quando se atingiu o seu nome, a sua situação. Podemos entrar? Não quisemos deixar de vir felicitar-se. É uma data excelente para o teatro português. Muito obrigada. Sei quanto são sinceras. Ai, lá, isso sim, eu cá não sou de hipocrisias. Se não fosse tua amiga, nem punha cá os pés. Ora, ela bem sabe que é a menina bonita de toda a gente. Bem, eu volto já. Pense bem naquilo que lhe disse. Com licença. Até já. Olhem, vocês não falam, mas eu tenho que insistir. Algum novo contrato? Não, uma nova joia. Vais para cima, Júlio. Não, espero com a Ana Maria. Então acabas por isso só. Isto agora é certo e garantido. Paródia todas as noites com a fidalguia de meia tigela. Ela também não pode tratar mal quem a trata bem. Ah, mas tens razão. Então não vais? Não, espero. Melhor a vez comigo, Júlio. Não viste quem entrou agora no camarim? Ao fim ao cabo, o resultado é ir sozinho. E olha que eu bem sei o que isso dói. Está bem, vai andando que já vou. Vou lá buscar a camurça que deixei na orquestra. Você cada vez canta melhor. Internece. É o termo. Internece. Mas que exagero, meus amigos. Mas olha que também vimos fazer um pedido. Se estiver na minha mão. Queríamos que viesse sear connosco. Pai Sousa Moraes, o Gil, o Damasceno, meia dúzia de amigos, uma pequena banda. Hoje é impossível. Já destinei a minha noite. Ora, dê uma desculpa qualquer. Não posso, sinceramente, acreditem. Bem, não insistimos. Oh, paciência. E agora, pedindo licença, é muito tarde e eu estou muito cansada. Boa noite. Temos tanta pena. Também eu.
Ias-te embora? Ia. Sem mim? Julguei que tivesse alguma festa, como de costume. Eras injusto. Pensavas que não trocava a tua companhia por nada. Hoje é um dia diferente dos outros. Para mim todos os dias são iguais. Ou cada vez piores. Tu não ouves? O que tens? Nada. Mas então por que não falas? Não estou para discutir contigo. E então só podes falar para discutir comigo? O que te fiz eu agora? Agora nada. Olha, se calhar nem estou culpada, sou eu. Eu que não abri os olhos a tempo e horas de ver as coisas que não estão. Olha, Júlio, eu também acho que devemos falar claro ao outro e de uma vez para sempre. Sim, isto assim não é vida. Não é o fixe dia que tu és para meio do jeito de falar, mas dar em cabo tudo. Ana Maria, tu já não sabes cantar. Já não sei cantar? Mas o público aplaude. Aplaudem a mulher, não a artista. Nem a maneira como tu cantas. Ah, estou então a cantar muito mal, estás, não? Se o velho Damião te ouvisse, dizia que... Dizia o que lhe apetecesse. Ou tu pensas que ia passar a minha vida à espera das sentenças de velho Damião, da Meia Rosa, de Joaquim Marujo? Ou as minhas, não? Ou tu, as ti. E ainda bem que puxaste a conversa porque estou farta dos teus ciúmes, ouves? Farta! Aconselho-te a não continuar. Porquê? Tu gostas das tuas ameaças? Que isto não são ameaças. Mas achas bem as figuras que me obrigas a fazer? Que figuras? Eu canto e tu acompanhas, me pagam-te para isso. Mas não é para aguentar a fama de viver à tua custa. Juro. Quando cantavas por prazer, cantavas como nunca ninguém cantou. Agora os teus fados não falam ao coração de ninguém. E sabes porquê? Porque te afastaste das coisas boas e simples. Ah, sim? Pois tenho uma novidade a dar-te. Ainda vou afastar-me mais. Os teus andrais lembram-me que podiam dar de casa. Há muito que me fala nisso e tens razão. Tu pertences aqui à alfama. O sapateiro não deve passar além da chinela. Tu fazes o que fazes aqui entre a gente, no bairro onde nasceste e pertences. Lá? Lá o quê? O que tu tens é inveja. Inveja do meu sucesso, do meu talento. Mordes-te de raiva porque eu subo e tu ficas. As coisas, por muito que te custe, são como são. Quem tem unhas é que toca guitarra. Nunca pensei que o Júlio consentisse uma coisa dessa. Se fosse comigo, havia de cá ficar. Mas também se fosse comigo, não faltaria quem me atirasse com uma cão danado. É que com o Júlio já a coisa é outra. Tu precisavas é que te cortasse essa língua, só o que sabe é dizer mal. Não experimentas cortá-la, alingria. Ela é, e vim aqui, é, orpa. Está bem, Joaquim Marujo, fique descansado. Alingrias é pacato, só conversa. Isto como que ladra. O que estás a fazer é mal feito com a espada. Dá porque o rapaz é fraco e doente, é fraco e doente de secal. Oh, Messa, como é que eu disse? Que a Ana Maria se mudou para uma casa toda gira lá nas avenidas é mentira. Que anda de casaco de peles e cheia de brilhantes também é mentira. Olha, não acredito que ele seja só ganho com a garganta e pronto. Alguém é obrigado a ser parvo. Tenho vida. E que tem o Júlio que ver com isso? O Júlio o quê, homem? O Júlio também vai comendo o que pode e faz-o muito bem. Olha lá o que é que diz. Olha que o Júlio não é homem que se fique. Não é homem, não, que se ele fosse homem há muito tinha acabado com essa pouca vergonha. Pouca vergonha? Tu não moves com pouca vergonha? Olha. Pode dar-lhe sempre a mortificar na vida de cada um. E gostava de ver alegrinhas. Falava da vida que a Ana Maria leva. E de mim, não? Bom, já sabe. O peixe-espada não é boa raiz. Mas a verdade é que toda a gente cá do sítio fala da Ana Maria. Esta coisa dela ter ido para as avenidas novas, a mais nem mais. Sim, é natural. Acalma-se tabaco hoje aqui. Que horas são? Já passa das 5. Já são 5 horas. Já. Quem é? É o senhor Sousa Moraes. Está lá? Olá. Estou bem? O quê? Hoje é festa da embaixada. Ai, meu Deus. Vocês também não me deixam descansar nem uma noite. Está bem, pronto, eu vou, não é preciso bater.
Está bem, então eu levo o vestido para o camarim e arranjo-me lá no teatro. Deus, combinado. Até lá, se Deus quiser. Deus, obrigado. Essa pequena está assim tão doente. Não escapa. Coitadinho. E Ana Maria não há maneira de ir ver. Ela não faz isso por mal. Pois não, mas faz e o resultado é o mesmo. Oh, Ana Maria, a Luizinha está pior. Amanhã vou lá vê-la. Demorou muito, minha querida amiga. Queria pôr-me bonita. Ainda mais. Muito obrigada. Já viu alguma vez uma mulher mais vaidosa? O tempo que uma mulher demora a pôr-se bonita é sempre ganho. Um grande admirador. Marquês nunca perde um madrigal. Demora! Isto passa das marcas. Eu não vou. Mas tu ainda disseste, homem. Doido tenho eu andado até agora, mas recobrei os bisos. Mas como demônio queres tu que ela cante sem acompanhamento? E a mim que me importa? E o seu samurai, o teu contrário? Tanto se me dá como se me deu, homem. Tem calma, Júlio. Ó, homem! Júlio, Júlio. A Mãe Rosa manda esta carta. A Luizinha está a morrer. Vai à Avenida do Brasil 34, entregas isto à Ana Maria e diz-lhe que venha imediatamente. Toma o dinheiro para o táxi. Está! Vai depressa, hein? Está! Não me desespere, Sra. Rosa. Olhe que enquanto há vida, há esperança. Então, doutor. Tenho muito gosto em vê-la nesta sua casa. Você é uma artista tão popular, tão querida, que eu estava realmente ansioso por conhecê-la mais de perto. É muito amável, Sr. Embaixador. Muito obrigada. Estamos todos cheios de vontade de ouvir cantar. Quando o Sr. Embaixador quiser, o pior é que... Deve ter sucedido qualquer coisa de anormal. Os acompanhadores de Ana Maria há muito que deviam ter chegado. Oh, mas isso é um drama pavoroso. Perdoe-me que a traiçoe. Sr. Embaixador, Ana Maria canta canções espanholas pelo menos tão bem como canta o fado. Ah, não acredito, Sr. Embaixador, é um intriguista. Eu lhe direi a minha opinião depois de ouvir cantar. Mas é que não sei, Sr. Embaixador, acredite. Vamos, vamos. A meu pedido, a grande fadista Ana Maria vai cometer uma traição ao fado e cantar uma canção espanhola. Não me queira tanto. Doblada de edad, en mi cine había noche y en la suya madrugada. Antes que yo lo pensara, mi gusto estaba cumplido, nada me faltaba con él. Me quería con locura, con todos sus cinco sentidos, yo me dejaba querer, amor me pedía. Como un pordiosero, y yo le clavaba sin ver que sufría cuchillo de acero. No me quieras tanto, ni llores por mí. No vale la pena que por mi cariño te ponga así.
Yo no sé quererte lo mismo que tú, ni pasar la vida pendiente y clava de esta esclavitud. No te pongas triste, suéltate ese llanto. Hay que estar alegre, mírame, aprende, no me quieras tanto. Había cambiado mi querer y ahora busco de tus labios lo que entonces desprecié. Cegadita de cariño, yo le ruego que me ampare, que me tenga cariño. Te lo pido de rodillas por la gloria de tu madre y no me sirve de nada como una mendiga. Yo estoy a su puerta y con mi palabra, mi pena castiga, andándome muerta. No me quieras tanto, ni llores por mí. No vale la pena que por mi cariño se ponga a ti. Por favor, entrar agora. Traga o recado para a dona Ana Maria. Por favor, não pode entrar. É um caso de vida ou de morte. Que é isso? Por lo que me quiera, cercame este llanto. Mas digo la hora que yo a ti te dije, no me quieras tanto. Não. Não posso entrar porque eu não posso entrar. Ah, tenha paciência, mas tenho que deixar entrar. Não, pode entrar. Ai, eu não posso entrar. Tenha paciência, mas eu não posso entrar. Olha, o senhor quer falar. O que há? Trago uma carta para a Ana Maria. É muito urgente. Mas agora é impossível interrompê-la. Eu entrego-lhe quando acabar de cantar. Mas é muito importante. Olha, tome, leve isto. Mas... faça o que lhe digo, homem, não discuta. Está bem, discute. Mas na hora, não me quieras tanto. Muito obrigado. É o termo. Charme. Ah, magnífico. Muito obrigado. E esta cantora que Lisboa inteira fala tanto? Mas sem tirar nem pôr, a senhora Condessa não gostou de ouvir? Sim, a voz não destoa. Mas quem ouviu a Pato como nós, lembra-se, mana baronesa? Se lembro, mana, se lembro. Ai, noites de São Carlos com suas majestades na tribuna. Mas não se pode comparar, senhora Condessa. É que uma é uma cantadeira de fado. E a outra era uma cantora lírica. Era fado isto que ela cantou? Não, Beatriz, isto é flamenco. É um género de canções espanhol. Ah, julguei. Era o Lingrinha que estava ali à porta, não era? Era. Trazia uma carta, mas sossegue que eu já resolvi tudo. Trazia uma carta, mostre. Nem aqui os seus amigos a deixam em paz. Temos de ir imediatamente, Manuel. A Luizinha está muito mal. Ana Maria? Mas é que tem que ser. Desculpe-se com o embaixador enquanto eu vou buscar o seu casaco. Está bem. Com cedo, Luizinha. Muito cansada, avó. Ana Maria ainda não veio. Deve estar a chegar. Não queria dormir sem a ver. Mas tenho tanto sono. Ó, tio Júlio, tu caça um bocadinho.
Ela não veio. Mandou isto. E o que interessa agora é o futuro. O futuro? Pois claro, mudar de vida. Construir novas afeições no lugar das que perdeu. Novos motivos de esperanças. Novas alegrias. Palavras. Palavras e mais nada. Talvez não. Ana Maria, quer casar comigo? Casar consigo? Mas que loucura. E que outra coisa vale a pena fazer neste mundo senão aquilo que se chama loucuras? Deixe-te de sonhos. Pois não sabe. Sei que gosto de si, isso é tudo. Mas já pensou ao menos no que se diria? Não pensei nem pensarei. A opinião dos outros não nos interessa. Nós somos nós, os outros são os outros. Não pode ser. Porquê? Meu Deus. Por tanta coisa. O Júlio, por exemplo. O Júlio morreu para mim. A Ana Maria que morreu para eu. Para o caso tanto faz. Mas respondam-me. Quer casar comigo? Não posso, Manuel. Ainda gosta dele. E se gostasse? Foi o primeiro homem que me falou de amor. Me apertou nos braços. E essas coisas não se esquecem facilmente. O Júlio não merece. Pense nisto, Ana Maria. Tenho pensado muito. Mais do que julgo. Mas que valem as razões do pensamento contra o que o coração nos diz. Olhe, Manuel. Eu vou seguir o seu conselho e aceitar o contrato do Brasil. Talvez me faça bem e eu volto capaz de aceitar a mão que me estende, sem ter de lhe mentir a si, nem... Nem a si própria. Não é isto? É isso mesmo. Não bebas mais, Ju. Estou farto de pregar moral, mas é tempo perdido. Contra mim falo. E se cada um se metesse na sua vida e me deixasse em paz com a minha? Não tens direito de falar assim. Se não fôssemos teus amigos, bem nos importava a nós a tua sorte. A sorte cada um é ocupado com que nasceu. E a coragem que tenho no coração. Tens de esquecer, Ju. Assim como ela te esqueceu a ti e a todos nós. Thank you.
sopa, Júlio. Não tenho fome. A feijão encarnado está boa. Tu gostas? Pois gosto, mas não tenho fome. Tu comes um bocadinho de peixe? Também não quero. Vale a pena estar uma pessoa a matar-se a fazer as coisas que tu gostas? Ao fim e ao cabo, não lhe tocas? Oh, mãe Rosa, não se zangue comigo. Ao fim, não me zango, mas custa-me. É pá, não bebes mais. Se é comigo. Uma gíria e uma aguardente. Já viste o jornal, Zilin? Não, porquê? Que hoje traz uma notícia que te interessa. Anima-te, chegou a Ana Maria. Talvez não tenha razão para festas. A coisa, pelos vistos, arranja-se entre a tua amiga e o melhor do empresário. Ela mudou muito. Agora é Dona Ana Maria. E bota automóvel e porteiro fardado. Ô, Júlio, ela aqui não está mal, pois não? Importa-me a Ana Maria ou a Mariana, mas... Coitadinho, olha como ele fala. Mas olha lá, Júlio, se não te interessa, porque andas aí que pareces uma alma penada? Porque saíste da oficina. Porque me zanguei. E porque nunca mais pegaste na guitarra e só pensas é na vinhaça. E a vocês que lhes interessa isso? Alguém tem que ver alguma coisa com a minha vida. Alguém paga o vinho que eu bebo. Isso não toca porque não estou para músicas, aí está. Não estás para músicas. Perdeste foi as ganas desde que a rapariga te passou o pé. Foram-se as unhas, meu velho. Essa é que é essa. Quem é que disse que não tinha unhas? Deixa-os falar, Júlio. Não te metas nisto. Uma guitarra na mão venho mais pintado. Conversa fiada. Falas assim porque sabes que não há guitarra cá na casa. Vamos embora, Júlio. Vamos embora. Obrigado. Não te sabes comigo, Júlio. Eu bem sei que não tenho nada a ver com a tua vida. Mas eu sou teu amigo há tantos anos. A Ana Maria não merece o teu desgosto, Júlio. Deixa-me em paz. Escuta o que eu te digo. Lembras-te quando mandaste levar o bilhete da Mãe Rosa? Naquela noite em que morreu a Luizinha? Olha, que ela nem sequer o leu. O que é que tu dizes? Repete lá isso. Olha que me estás a magoar, Júlio. Fala, mãe. É o que eu te digo. Ela nem leu a carta. Foi o empresário quem mandou o dinheiro. A Ana Maria não ligou nenhuma. Estava a cantar e a cantar ficou. Não merece que estragues a tua vida por causa dela. Oh, Lingrinhas, tu nem sabes o bem que me fizeste. Mãe Rosa. Já te disse que o Júlio não está. E ainda bem que não está, compreendes? Ainda bem. Vai-te embora. Felicidades. Bem sabe que não poderia ter felicidade se não falar com o Júlio. Se não lhe disser... Podes tu dizer ao Júlio que ele já não saiba? Se ele não manda pelos jornais, minha rica. Qualquer pode saber o que tu fazes. Pelo amor das Mãe Rosa, deixa-me falar. A minha vida tem que levar rumo e eu preciso primeiro de falar com o Júlio. Preciso, Mãe Rosa. Preciso por força. Pois fala. Vai procurá-lo tasca em tasca, em alguma delas há de estar. Não ouviste? Vai para as tabernas que o encontras. Mas pode ser que esteja acompanhado e a companhia não queira misturas. Estás avisada. Se rasgarem as rendas, a culpa é tua. Fala-me como se eu fosse uma perdida. E não és? Não, Mãe Rosa, não sou. Pior que não me faltavam as ocasiões para isso, nem me sobraram as ajudas de quem me podia ajudar. Mal vai de quem precisa de ajudas para isso. Todos pensaram mal de mim. Todos me escorraçaram. Naquela noite em que a Luizinha... Cala-te! Cala-te, onde é que faz alguma asneira? Mas tu tens um descarampento. Como eras tu?
Que se meias a desgraça à tua volta, ainda vais gozar o espetáculo. Pois a mãe Rosa pensa. E te importa a ti o que eu penso ou deixo de pensar? Interessou-te quando a gente pedia amizade e os mandaste dinheiro? Interessou-te quando Júlio em bêbado e invadiu? Interessou-te alguma vez alguma coisa que não fosse o teu gosto ou o teu jeito? Teus cães agradecem a coisa que se atira. Tu não. E agora vai-te embora. Vai-te embora antes que eu perca a cabeça toda. Vai-te embora, não ouviste? Fora daqui! A minha última lembrança como empresário. Não estás arrependida? Não. É quase a hora do teu namoro. Vai arranjar. Também já não fosses meu amigo. Olha lá, por que tu não vieste mais cedo? Tinha-te arranjado bilhetes para o espetáculo. O que tens? Precisas de alguma coisa? Queres dinheiro? Pois tu cuidas que eu vim aqui pedir-te. Nem que morresse de fome. Mas então, aconteceu alguma coisa ao Júlio? Mas fala por uma vez. O que foi? O Júlio é um desgraçado. Anda a matar-se por tua causa. E a culpa de tudo isto foi minha. Não sejas tonto, Lingrinhas. A culpa foi do Júlio, da mãe Rosa, do pai Damião e de todos esses que não podem ver uma camisa lavada a ninguém sem que a inveja lhes morda e lhes envenene. Não. O culpado fui eu. Se eu tivesse dito naquela noite em que a Luizinha morreu que tu nem sequer tinhas lido o bilhete da mãe Rosa, não tinha acontecido nada. Mas eu não percebi. Eu não sabia. Estava tão triste. Nem dizia coisa com coisa. Agora é que eu percebo. Pois foi. Todos pensaram que tu não vieste porque não quiseste. E que ainda por cima mandaste aquele dinheiro para fazer pouco deles. E julgaram-me capaz disso. São injustos. São maus. Conheciam-me desde pequeno e deviam saber que eu não podia fazer uma coisa dessas. Cuidaram. E que cuidassem. Não fui eu depois a casa da mãe Rosa quando voltei do Brasil? E que fez ela? Ouviu-me? Compreendeu-me? Amparou-me? Isso sim. Escorraçou-me como se eu tivesse peçonha. A desgraça do Júlio cortava-lhe o coração. Quando te viu, exaltou-se. Que importância tem isso agora, Olindrinhas? Que importância pode agora ter isso? Tem, tem. Deixa-me falar e depois, se quiseres, zanga comigo. Eu mereço. O Júlio já não é nada do que foi. Não faz nem beber. Já nem toca. Vai para a África, sabias? Não, não sabia. Nem quero saber. Vem. Há hoje uma festa nos Unidos para lhe arranjar dinheiro para a passagem. Até vem aqui no jornal. Uma notícia com o retrato e tudo. Como a tua, lembras-te? Pois que vá com Deus e que passe por lá muito bem. Bem, se é assim que tu pensas. E como querias tu que eu pensasse? Não sei. Eu não sei nada. Mas há que se tu quisesse, Ana Maria. Se eu quisesse o quê? Salvar o Júlio. Não, não quero. Não tenho nada com isso, nem me interessa. Atenção, dona Ana Maria. Dentro de 5 minutos, em cena. Olha, Lingrinhas, eu vou-me casar. E não posso ser desleal para um homem que tem sido sempre honesto para comigo. Podia ter-me querido para aquilo que o Júlio me quis. Mas não. E tu desculpa, mas gostas dele? Tenho-lhe amizade. Mas tens-lhe amor? Eu não tenho amor a ninguém. Se eu não te conhecesse como conheço... Se não me conhecesse o quê?
Acreditava no que me estás a dizer. E assim não acreditas? Vamos, responde, não acreditas? Não, Ana Maria, não acredito. Pois fazes mal. Tenho sofrido tanto que já não sei se gosto de alguém ou se não tenho agora no peito uma pedra em lugar do coração. E a quem é que tu queres enganar? É a mim ou a ti? Queres dizer com isso que ainda gosto de Júlio? Pode ser que sim. Que não possa esquecer. Tinha que ir até à minha última hora a sofrer por ele, a chorar por ele. Mas voltar não vale, compreendes? Não vale nem que venha a ser a maior desgraçada deste mundo. Sabes o que eu sinto agora por Júlio? É raiva. Raiva pelo que fui, pelo que sou e pelo que podia ter sido e não fui por culpa dele. Lá e tens. O Júlio nunca me teve amor. Ou se o teve, nunca teve raça nem soube ser gente. O que ele devia ter feito quando eu comecei a ser mosca doida era dar-se ao respeito, percebeste? Mandar em mim. Obrigar-me a obedecer. Eu era dele, guardasse-me. Isso sim era ser homem. Isso sim era gostar. E agora desaparece-me da vista que já não posso mais. Está bem, sucede. Eu vou-me embora. Mas sempre te quero dizer uma coisa. Vou-me embora contente. Muito contente. Ao destino